jogo da rodada do Campeonato Paulista foi o clássico entre Corinthians e Santos na Arena Itaquera. Verdade que a falta de gols foi bastante frustrante, mas o confronto foi movimentado, com várias chances criadas pelas duas equipes. Vamos acompanhar então esse duelo sob o ponto de vista dos treinadores. Carilli versus Sampaoli. Reportagem Jonas Campos. Antes da bola rolar, o show de papel picado roubou a cena e atrasou em pouco mais de 10 minutos o início da partida. No duelo entre o Corinthians de Carilli e o Santos de Sampaoli, o destaque inicial foi o solitário homem da vassoura. Mas falando dos técnicos, lá estavam eles. O dono da casa, aparentemente tranquilo, e o visitante, agitado como sempre. Dois treinadores e duas escolas diferentes. O organizado Corinthians de Carilli, na teoria mais conservador e defensivo. E o dinâmico e ousado Santos de Sampaoli, que gosta de propor o jogo e tem o melhor ataque do Brasil em 2019. Seria o argentino o símbolo da inovação no nosso futebol? Carilli diz que não. Já acho assim uma falta de respeito com o que o Fernando Diniz fez, principalmente no Audax aqui para nós de São Paulo. E nós, eu digo de mim também, muitas vezes tem a memória curta, e foi uma final recente onde tirou Palmeiras, onde tirou Corinthians e jogou para mim melhor que o Santos. Não sei se o Sampaoli é uma referência para ele, mas se assemelha muito o trabalho dos dois. Então não é uma inovação, mas é um trabalho que tem que ser exaltado. Mas o fato é que diante da Arena de Itaquera lotada com mais de 40 mil torcedores apoiando o timão, o que se viu foi a equipe de Carilli propondo o jogo e sufocando o peixe de Sampaoli, com chances claras de gol nos 15 minutos iniciais. Sornossa, Cleison, Sornossa, bola pra fora! Bola enfiada com Bocelli, pedalou pra cima da defesa, rolou Pedrinho Júnior, urso! Cleison chamando pra jogar mais uma vez o Bocelli, na verdade o Avelar, Vanderlei na defesa! Até mesmo a participação do goleiro, tão priorizada por Sampaoli, estava do lado corintiano. Veja só a reposição de Cássio. Até no banco a coisa se inverteu. Olha só o professor Carilli agitado com a arbitragem. Veio o segundo tempo e Sampaoli tratou de mexer na equipe. Colocou de uma vez Cueva e Rodrigo nas vagas de Alisson e Jean Lucas. E o Peixe começou a mostrar sua cara. E quase marcou com Jean Mota, que parou na boa defesa de Cássio. Cruzamento na área, o desvio, Cássio! Carilli respondeu com alteração, tirou o Pedrinho e colocou o Wagner Love. E o resultado veio rápido, mas Vanderlei evitou o gol. Pra cima na marcação, Love driblou, saiu do Gustavo, Vanderlei! E lembra do Cássio, elogiado no primeiro tempo pela reposição de bola? No segundo ele vacilou feio, mas faltou pontaria de Cueva. Ô, Cueva, se ajuda, meu filho! Que vacilo do Cássio! Mais uma vez, Carilli e Sampaoli ficaram no empate aqui na Arena de Itaquera. No começo do ano, em amistoso, 1-1. Neste domingo, 0-0. Empate sem gols. Mas se serve de consolo, os dois treinadores seguem invictos nos clássicos da temporada. Sem dúvida, foi o melhor jogo do Corinthians na temporada. Nós acompanhamos alguns jogos que eles fizeram esse ano e todo o time que marcou em cima, eles tiveram dificuldade de não ter a bola, né? É perigoso porque eles podem roubar a bola dentro do seu campo, mas por outro lado, se você conseguir trocar passe rápido, você vai estourar em cima da linha defensiva do Santos. Essa foi a ideia proposta, a ideia de trabalho, e que funcionou muito bem. Foi um primeiro tempo que lo sufrimos porque não pudimos jugar e isso generou que o equipo não encontre a sua melhor forma. Depois, creo que no segundo tempo encontramos por ahí la chance de poder entrelazar el juego desde el inicio para poder tener algunas chances que en el primer tiempo no tuvimos. Yo creo que fue mérito de Corinthians, que planteó un primer tiempo exigente en nuestra salida y nosotros no tuvimos la capacidad de eliminar eso. Ah, Flávio, tá gostoso de ver dois grandes técnicos. E não há nenhum exagero de minha parte. Dois grandes técnicos. O Sampaoli dispensa comentários, né? Dispensa apresentações. E o que é mais legal é que você vê a confiança, a segurança de um treinador do porte do Sampaoli. Reconheceu que o Corinthians foi melhor, que o Corinthians usou uma tática no primeiro tempo que ele não conseguiu sair, que não teve competência para sair. Ele fala isso.
Diferentemente de outros treinadores que vão se defender, não, fizemos isso, fizemos aquilo. Não, ele reconhece, não foi. Tentou no segundo tempo, com o Cueva, com o Rodrigo, melhorou um pouco, ainda assim não conseguiu ser aquele Santos que a gente está acostumado a ver. O jogo não encaixou. E por outro lado, o Carille, que também usa da mesma estratégia de falar aquilo que ele vê de verdade, sem ficar floreando ou ocultando uma performance ruim, mostrou que é grande também, sabendo utilizar uma tática para encarar o Santos de igual para igual. Quer dizer, foi lá, sufocou a saída de bola do Santos, foi melhor no primeiro tempo, embora não tivesse mais posse de bola que o rival, e poderia ter vencido o jogo. Então, apesar do 0-0, que normalmente é modorrento, chato, melancólico, esse 0-0 foi um jogo que deu gosto de ver, Flávio. E dois grandes treinadores, eu repito. Então, aí é que está o negócio. O Carille ontem, ele criou uma estratégia para anular a saída de jogo do Santos, ok? Então, ele fez marcação ofensiva, coisa que ele normalmente não faz. Quando você traz uma referência forte, você obriga todo mundo a se coçar, todo mundo a fazer algo diferente. Uhum. Isso é muito importante. Porque sai da mesma vez. E sai numa zona de conforto que você tem. O cara, ele é absoluto no Corinthians, é um dos maiores técnicos do Brasil. Aí vem um cara que tem uma proposta diferente, ele é obrigado a se dedicar mais e mostra que tem capacidade para isso, que é muito bom, mas você sai da zona de conforto. Sim. Isso é a melhor coisa do mundo. E isso te faz crescer, né? Faz crescer, dois claro. Lados, né? Perfeito. Quando o Guardiola foi para a Inglaterra, todo mundo, pô, mas a Inglaterra é só bola cruzada, é só bola lançada. Vê agora. É. Quantos times estão tocando bola? A Espanha era fúria, era time... A Alemanha. Então, o que aconteceu? Referência alta. O Brasil precisa fazer mais isso, trazer mais gente assim, porque aí o pessoal daqui, ontem o Loss estava falando sobre isso, e falou, ó, nós temos uma dificuldade de gestão, de tempo de treinamento, calendário enorme, um monte de jogos inúteis, porque nós temos gente para fazer o trabalho. Mas nós precisamos, primeiro, referência grande, para você ter o desafio grande. Quando o cara ele fala assim, pô, sacanagem, os caras não reconhecem que o Fernando Diniz faz um trabalho parecido e a filosofia do jogo é igual. Mas o Fernando Diniz, por não ter a fama do São Paulo, é fácil de ser detonado. E isso tem muito a ver, passa muito a ver com a imprensa. Que as pessoas não querem pensar, elas preferem a zona de conforto. Para que pensar? Vou destruir quem está pensando diferente. É muito normal isso acontecer. Então, como é que você vai bater no São Paulo? É mais difícil? Porque ele tem uma pegada, ele tem um respaldo mundial. Então, nós estamos vivendo um momento muito interessante. Quando você passa a ter um Atlético Paranaense que ataca, você passa a ter um Fluminense que ataca, você passa a ter um Santos que ataca, um Grêmio que ataca, e o cara ele que sai para atacar também, porque ele precisa se defender do time que ataca, e sabe que marcando na frente a coisa muda, nós já começamos a ter outros olhos. Isso aí. A gente já começa melhor a ter o espetáculo de um campeonato brasileiro com nível melhor. Quer dizer que o São Paulo está mudando todo o nosso cenário, né? Uma andorinha está fazendo um verão. Não é verdade? Você é obrigado. Você queria fala, até nossa, fazer, eu queria até fazer rapidinho um adendo, porque o Carille falou assim, que não é justo dizer que o São Paulo está mudando, porque o Fernando Diniz já tinha essa proposta. Só que o Fernando Diniz sempre ficou à margem. Ele realmente nunca teve respaldo. Acho que até o efeito São Paulo está dando respaldo a também para que o Fernando ele, Diniz que dá possa fazer. Fazer o trabalho no Fluminense. Sim, sim, sim. Então, está revolucionando? Não, nessa, não, porque sim. Eu sempre defendi cegamente. Eu também. Bom.